Governo se construiu uma em mercado marijuana, onde acumula vendedor sirene de fansa san em estrada público no Tortoalete. Secretário de Estado de Toponomia na urbanização Germano Dias Brites Hatete, objetivo russi política né, ato evita engrafamento e a capital dele. Também né, governo se radio facilidade no loque haluantan mercado malewana, no né, bele acumula roto vendedor siranebe durante né, ocupa trotuar leten no estrada público, o de halau atividade negócio. Germano Dias Brites hato lehirak né, e a mercado malewana e a quarta semana né. Se ia tempo marom aktulung ia tempo ita bele hadia ia tempo barak maklabele ita prepara par hadia ba ia tinang tambah ita ni tempo ia ba bulan November ne ba na ozeana ia porque ita tengi precisa tempo para ta hadia sanser mai ve sira ki kuang ki kuane munisipi dili tawana ia ia ni programa para tu plano para tu bela orsamento ia ni tu intuan ia sir ne be makhalai sai ba fang he liur para tu queria grafamento e a cidade, né, responsabilidade ninha, e governo sei rola medidas para lorecer mais lar. Tem que mais mercado lar. Mercado mas fatem a tu faz san los estrada ninha. Quando fatem né, quando dia cona, prepara dia cona, né, estamos agora balu usa. Cara cala coi tem que mais. A cara cala coi tem que a cru que balei. E já está o mercado né, o município de linha. Ninha regras no mesmo aqui. Para todo tem que estar mais em mercado. No Nemos, presidente e autoridade município de Li, Guilhermina Saldanha Ribeiro Hateten, precisa halo esforço de criar condição para vendedor Sira, nebe durante ne continua fansa san e a estrada Ninin. Fato ainda nene, e 2020, antes de Almai, equipa município e autoridade minha tunte na mais halo levantamento. E a altura na ba infraestruturas balo e a raier na bema governo halo otimização lá ia. E a filifale tinha um coto que mos ama mais halo levantamento lá ia. Mas hoje moço mais começa buras baradao. Nebe aba a hausetura muito com tira terras propriedades. A tu halo notificação mais cira na bema ca hela e a raier na bema de altura estado halo otimização. Uso sira, hatu sira, bele hatu evidência, documentos, raines, recursos, nabe, se terras propriedades, manca foba sira, hatu sira, hela lura aluga, carek, nene, mais ou menos, documento ruma, e depois, decisão, manca, menos governo, sira, se bele de sira, que balamos a. Mas bem, da ser o que, nene, a cara clube de rai, 2000 e tal metros quadrados, hectare rua, né? Bele hatana, ba problemas, nabe, que itahassoro e a. E ali, levantamento lá, rai ninha toma, foto ninha coordenada roto. Para depois, técnico, se irá tu haré, uma na beca, tu halo nene, hanusa. A cara que halo uma na beca, meter de um mercado na beca moderno e tuanga, gahalo ir na beca na mãe. Tamai taré, ba ia fatem na beca e lá ia, e depois a mim se prepara desenho. Hatoba excelência ministro Sira hatu hare ir na bema dia ga apropriado hatu hatang ba situação ia. Bem, orçamento hatu ida hadia lolos ne tinang wen. Mai be karek boto to tu dia buat balu ita bele bok ne ita bele bok na tinang ne. Mas facilidades hatu melhoria infraestruturas mínimas na estan hadis fatin ba mercado ruan ne tamai orçamento retificativo. Ia tina rihun rua sanulu resintolu, governo sosa ona rai husi komunidade nebe lokalize ia mercado manleu nyakotu, holuan hektares rua resin, ho montante osan dolar americano rihun atu sida resin. Tuir plano tina ne se konstrui uluk moru haleu mercado fong ne, no tina noin governo se halo konstrusaun uma ho fasilidade kompletu, ekipa kobertura ZMN.